Oi, gente. Bom dia. Tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Tá mostrando para vocês um pouquinho aqui, ó, como é que tá ficando. Que eu tô arrumando, plantando as coisas que eu ganhei, né? Olha essa orquídea, como é que tá bonita. Ó, as coisas que eu ganhei da Suzy, já plantei todas. Ó, coloquei aqui às 11 horas. Isso aqui eu tirei tudo, pessoal, replantei. Olha, tá de flor, olha aqui que gracinha. Uma olhadinha de sereno, olha. Coloquei uma terra nova em tudo, pessoal, ó. Tá bonitinho, ó. Tem uns que foi a Rita que me deu, né, que mandou pra mim. Ó. Cheio de orvalho, pessoal. Olha essa aqui. Que coisa linda. Toda molhadinha. Aqui nessa eu também mexi. Coloquei as orquídeas aqui, ó. Essas que estão amarradas de branco. Foi eu que coloquei essa agora, ó. Tem de cá. Ó. Aqui nessa casinha tem um monte de coisa que a Rita me deu. Tem cacto. Olha aquele lá, que coisa linda. Aqui tem um enorme. Ele gostou muito do lugar. Olha aqui. E tudo é ele, ó. Os tapetes eu coloquei aqui, ó. Ó, aqui. Outra ali, ó. E aí, devagarzinho, né, a gente vai terminando de limpar. Ainda tem mais para capinar, pessoal, essa parte de cima aqui toda, né? Aí depois nós vamos passar para cá, ó. Essa parte aqui é menor, né? Mas nós vamos passar aí e deixar ela limpinha. Vou estar mostrando para vocês como é que vai ser o nosso dia hoje. Oi, gente, eu vou dar uma arrumada na minha horta, vou levar essas folhas, vou colocar lá e vou jogar esterco pra, por cima, e tudo vira esterco, né? Pra aproveitar, porque a árvore tá caindo demais. Agora em diante é essa, né? Aquele pé de lá, ó, já quase não tem folha. Eu vou aproveitar e aproveitar essas folhas para cuidar da minha horta. Vou buscar esterco também. Vou pôr o canteiro de lá. Porque a gente fica sem mexer um dia. Começou a ficar bonito. Tô precisando arrumar de novo. Tomate. As alfaces, como é que tá bonitinho? Já roubo. Vou podar esse pé de quiabo. Vou catar mais um carrinho de folha e depois eu vou buscar esterco.
Bom, pessoal, vim buscar esterco. Olha como é que tá aqui. Tem bastante, ó. Vou tá varrendo aqui pra aproveitar bem, né? Pra poder levar lá pra minha horta. Bom, pessoal, varri. Que deu, né? Que eu não rapei. Deu um monte até bom e aqui de fora. Eu vou tá levando agora pra horta. Olá, gente. Hoje nós estamos arrumando lenha. Eu vou fazer doce de banana. E já deixar guardado também, né? Uma lenha boa. Aí o que que nós estamos fazendo? Vou mostrar pra vocês. Tem muita árvore de eucalipto caída, pessoal. E aí nós vamos carregar. O Daniel tá cortando com a motosserra. E o Felipe. Oi, gente. Olha o tamanho das árvores que tá. Essa aqui, né? Caída, né, Felipe? Aquela outra é maior, né? Põe o pé primeiro, não? Joga de lá da cerca, já tá bom de qualquer jeito. Aí nós vamos jogar de lá, vou jogar ele. E depois, quando ver que tem um tanto bom, o Daniel vai cortando. Eu mais o Felipe guardando. Então, pessoal, esse capim é bom fazer ninho de galinha. Eu tenho vídeo aí que eu fiz uma vez. Ó, fino tem demais, não? Coisa pra fazer. Gasolina, e a gasolina também não tem, acabou. Mas olha que maravilha. Era que o fogão a lenha tava precisando, né? O lugar já tinha. É. O Gilmar deixou aí pra nós, ó. Esses fininhos que não cabem, você não põe não. É perigoso machucar, tá? É. Eu vou acender o fogão a lenha agora também, né? Ah, é. Vai sair um doce. Vai sair um Ai, doce. Deu pra suar. O sol tá quente. Mas ficou bonito, né, pessoal? Tem umas plantas maiores. Ah, o sol tá atrapalhando. Tá? Demais. Só assim que eu. Mas eu vou deixar as mais pra cá e eu vou gastando as primeiras. Esse aqui tá meio grande. Mas é só uns poucos. Ai, tô pingando. Mas tá bom demais. Olha, lenha fina, dá pra pôr muita, viu? Fazer isso que ele vai ficar bonito. Ela ainda tirou lenha comprida pra... Ah, é mesmo? Ainda falta uns pra picar, gente, ó. A gasolina acabou e eu não tenho mais. Então, ainda tem aqui, lá em cima ainda tem mais um. E nós que picamos uns mais compridos pra... Caso for esquentar o forno, né, Celia? É, aí já tem, né? É. Pega uns mais compridos... Uhum.
Olha os pintinhos de tupete do Ícaro, tanto que tá grande. Morreu alguns. Sobrou 4, era 7. Quer dizer, eu tô vendo só 3, mas esse é 4. De tupetinho. A outra tá lá embaixo. Parece que é 2 machinhos e 2 fêmeas. Um casal branco, um pretinho e um marronzinho. Aí vem lá, que lá também é de tupete. Como diz o Ícaro, ele é de coquinho na cabeça. Aí. Só atrapalha. Muito mansa. Assim, a galinha é protetora, mas é mansa. Um pouquinho. O Ícaro gosta desse branquinho. Mas aqui é lá. E os dois de tupetinho parece que é fêmea. Bom, gente, era o que faltava pro meu fogão, né? Ele tá completo aí, ó, com lenha, né? Era o que tava faltando. Já acendi. Olha que fogo lindo, olha. Vou fazer uma receita aqui pra gente, que vai ser o próximo vídeo, tá? Convido vocês para ficar ligadinho aí, que eu vou fazer uma coisa muito boa. Esse foi o meu vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!